Olá, eu sou Arthur Henrique, diretor da Fundação Perseu Abramo. Estamos em mais uma edição do nosso entrevista FPA, Fundação Perseu Abramo. E hoje o tema é o tema do desmonte dos direitos trabalhistas, a chamada reforma trabalhista, que junto com a PEC da morte e junto com o desmonte da Previdência Social, vão mostrando a cada dia para a população brasileira, para os trabalhadores e trabalhadoras, o real objetivo do golpe que foi dado no Brasil. Nós temos o prazer hoje de estar recebendo dois companheiros e companheiras, amigos do movimento sindical, do movimento dos trabalhadores, mas principalmente advogados com especialização em direitos trabalhistas e na defesa dos direitos dos trabalhadores. Então, quero aqui apresentar a Leonor Poço Jacobsen, uma companheira que é advogada, assessora sindical na área de saúde do trabalhador, vem ajudando a Central Única dos Trabalhadores, a Confederação Nacional dos Trabalhadores do Ramo Financeiro, e tem aí toda uma trajetória em defesa dos direitos dos trabalhadores. E o nosso amigo José Francisco Siqueira, o Siqueira Neto, que é advogado, professor do Mackenzie. É um dos nossos históricos ajudantes na construção de uma proposta de organização sindical, de reforma do modelo sindical brasileiro, desde o início da época da CUT. Eu, quando presidente da CUT, tive o prazer de estar junto com o Siqueira e junto com outros companheiros e companheiras no Fórum Nacional do Trabalho, debatendo aquela dureza dos debates da reforma trabalhista, da reforma sindical. Mas antes que a gente possa começar o nosso bate-papo de hoje, a nossa entrevista, queremos aqui deixar o nosso registro do repúdio pela condução coercitiva feita hoje pela manhã pela Polícia Federal do blogueiro Eduardo Guimarães, onde se tem o absurdo de ver um juiz de primeira instância como Sérgio Moro dizendo que o blogueiro não é jornalista, sendo que o próprio Supremo Tribunal Federal já decidiu que não precisa de diploma de jornalista para ser jornalista. E nós temos aí um juiz de primeira instância fazendo mais esse tipo de absurdo. E aí eu já entro no tema que a gente está hoje discutindo. Verdade é uma coisa que está difícil de ver nos noticiários, no nosso dia a dia. Hoje nós devemos ter, entre hoje e amanhã, uma votação, queria a opinião de vocês a respeito disso, no, na Câmara Federal, sobre o projeto de terceirização, que a mentira que é contada é aquela de que a terceirização vai trazer mais emprego, vai flexibilizar, mas vai modernizar a legislação. É um pouco do debate da reforma trabalhista também. Queria ouvir inicialmente aí uma opinião de vocês em relação a esse conjunto de inverdades que são ditas de que a reforma trabalhista vai trazer melhores empregos ou mais empregos e que vai atacar essa rigidez dos direitos trabalhistas no Brasil. Pode ser aqui, começando pela Leonor? Tá. Bom, Seja bem-vindo. primeiramente, dizer assim que quando a gente enfrenta uma situação como essa, né, chamada reforma, mas que realmente reforma não é, porque segundo Aurélio, reforma é uma coisa que vem para melhorar, isso não é para melhorar, né? E é, na verdade, um ataque frontal aos direitos dos trabalhadores, ao direito ao trabalho. E quando a gente fala em direito ao trabalho, a gente tem que considerar que a humanidade já evoluiu a um certo ponto de estabelecer determinados consensos, inclusive em nível internacional. Então, o primeiro é que trabalho não é uma mercadoria, é uma característica humana, né? É através do trabalho que as pessoas participam socialmente, têm reconhecido o seu valor social e se sentem úteis na sociedade, né? Além de que é através do trabalho que possibilita que ele tenha uma vida digna para si, para sua família e tudo mais, né?
processo de terceirização, que a gente está vendo hoje em debate aí na Câmara, na verdade, ele traz uma distorção fundamental no que é as relações de trabalho, né? Porque a terceirização, como o próprio nome já diz, ela inclui um terceiro numa relação jurídica que, na verdade, ele não estava inicialmente. Inicialmente, as empresas, o que se faz? A empresa tem uma excelência, ela produz determinados produtos, né? E justamente por a sua vocação é que ela estabelece um contrato. O processo hoje de terceirização, ele prevê que qualquer atividade dessa empresa, não só a atividade meio, que antigamente era, que é o que nós estamos vivendo ainda, né? A atividade meio pode ser também chamada por outros trabalhadores, é uma locação, na verdade, de mão de obra, locação de serviços, na verdade não tem nenhum respeito à relação de emprego, né? E ela serve todos os trabalhadores que vivem no mercado de trabalho, conhecem um pouco do que se vem vivendo no Brasil, que tem trabalhadores de determinadas categorias, de primeira e segunda categoria. A terceirização é uma forma de fraudar os direitos trabalhistas. Né? Direitos, digamos assim, que são fundamentais, dos quais o Brasil, inclusive, tem tratados internacionais, que obriga o país, inclusive para quando mexer em qualquer norma legal, que tenha uma consulta ampla da sociedade, porque isso implica numa mudança social importante, ela precariza as condições de trabalho, ela discrimina e cria dificuldades no progresso pessoal, na garantia de emprego, questões fundamentais para a dignidade humana, que também é o consenso internacional que nós trabalhamos. Então, é dizer o seguinte, tanto na forma como no conteúdo, nós estamos vivendo um processo de um ataque brutal a determinados direitos garantidos já, que o Brasil deve respeito, né? Na forma, porque em virtude de não haver nenhuma consulta aos atores sociais, ele acaba comprometendo fundamentalmente os elementos elementos fundantes da democracia, que é o diálogo social, né, a participação da sociedade, o direito de cidadania, principalmente numa questão que coloca como centro uma discussão que está relacionada com o direito humano, né? Então, com garantias constitucionais, garantias internacionais e um total desrespeito, então, a todos esses procedimentos e são direitos, garantias. São direitos e não privilégios, né? Nosso sempre professor Siqueira, democracia, negociação coletiva, direitos, tudo isso está muito ameaçado com todas essas propostas que estão sendo feitas. Eu queria ouvir a tua opinião e, principalmente, uma preocupação do futuro dos trabalhadores, mas principalmente do movimento sindical, dos sindicatos, com essa proposta de eleição coordenada pela empresa de uma representação dos trabalhadores nas empresas acima de 200 trabalhadores, que já existia na Constituição Federal de 88. Uhum. Uhum. Me lembro, feito pelo deputado Roberto Alves, que era do Centrão, do PMDB, que tinha como claro objetivo tirar o sindicato da negociação coletiva. Queria ouvir tua opinião em relação a essa questão. Bom, antes de mais nada, é um prazer falar com vocês de novo, tanto com a Leonor quanto com o Arthur, lamentavelmente numa situação um pouco constrangedora. Esse debate é um debate muito, muito confuso, né? Porque ele não é verdadeiramente ordenado do ponto de vista da apresentação dos argumentos, né? Fala-se muito em terceirização,
como forma de gerar empregos, né? Quando na verdade, e dizem que a legislação brasileira precisa ser atualizada, porque ela é muito antiga, né? Eu me lembro que a Constituição americana é muito mais velha que a CLT, né? E não vejo ninguém nos Estados Unidos reclamando do tempo, né? De vida da Constituição norte-americana. E tem vários outros instrumentos normativos bastante antigos e não tem absolutamente nada a ver com a idade do documento. Fato concreto é que a CLT, ela corporifica um tipo de tratamento e proteção própria do segundo pós-guerra, do final da guerra, e que é o próprio sistema telurista fordista, das grandes fábricas, daquela grande organização, quando você tinha um tipo de organização de trabalho muito diferente daquele que você tem hoje. O que não significa dizer que a proteção por si só ela tem que ser descaracterizada e tem que ser desprezada, né? Hoje nós temos, com a incorporação de novos métodos de trabalho, novas formas de produção, da tecnologia e tudo mais, você modificou de uma maneira drástica a forma de trabalho, de controle do trabalho, né? O que, volto a dizer, isso é uma característica do processo produtivo, de como que as coisas são feitas no mundo do trabalho. Mas o que, em maneira alguma, autoriza você dizer que isso, por si só, exigiria uma desmontagem daquele equipamento que foi dado no sentido de garantir direitos mínimos. E é bom que se diga, apesar de toda a confusão se dá na aplicação do direito do trabalho, porque muita gente não sabe contratar. Esse é um problema. Você visualiza muito isso nos setores menores, pequenos, médios, ou alguns outros setores da sociedade brasileira que têm dificuldade de fazer a contratação. E como nós temos uma trajetória, que é uma trajetória de não assumir compromisso, então o sujeito acha que o fato de ele não ter nada escrito significa dizer que ele não tem nada ajustado no campo do trabalho. E quando ele perde, ele fica efetivamente muito nervoso com a justiça do trabalho, e porque ele tem uma certa incompreensão das travas de segurança de amarração de um padrão civilizatório mínimo. Porque a rigor, o direito do trabalho é um direito do trabalho, cada vez mais eu considero, Arthur, como uma variável macroestrutural de inclusão. Ele não é sequer um campo específico do direito, é uma variável macroestrutural de inclusão. Porque se você for analisar a CLT, o impacto da CLT ou das leis trabalhistas na realidade brasileira, você pode dizer com toda a segurança que foi o primeiro grande programa de inclusão social. É essa a característica do direito do trabalho. E ele não é. Ele pode ser burocratizado, mas burocracia você corrige. Ele pode ser reajustado? Pode e deve, em alguns aspectos. Mas não significa dizer que ele tem que ser desnaturado. Há um movimento que se propaga, ou que se promove com a discussão da terceirização, que já nem sei mais se é terceirização, se é reforma trabalhista em três artigos. Eles fizeram uma combinação meio macabra ali, que no fundo é o seguinte: você vai descaracterizar as travas de proteção ao arbítrio do poder do empregador, né? E não é do arbítrio do poder do empregador considerado o seu Manel da padaria ou a dona Maria da venda, não é isso que está sendo considerado. Vai haver, por força disso, uma brutal apropriação da massa salarial. É isso que vai acontecer. Vai haver uma inequívoca transferência, um avanço sobre uma parte da renda nacional que está alocada nos salários. É isso que vai acontecer. Houve, na verdade, a terceirização, ela se presta a esse poder, a esse programa de avanço sobre a renda salarial, a renda do povo brasileiro, e, consequentemente, vai ter um avanço sobre a folha de salário. É isso que vai acontecer. E a disputa pela renda. É a disputa pela renda. É a velha e tradicional luta de classe. Distribuição de renda, né? O conflito distributivo. Claro. O que vai acontecer? Claro. As pessoas vão trabalhar. Agora, se você olhar os detalhes da reforma, quer dizer, ela chega a ter uma sutileza, assim, para me recorrer a linguagem do Karl Polanyi, né? É um moinho satânico, né? Porque o sujeito, olha, então você alonga o contrato temporário por 120 dias, que ele pode ser prorrogado por mais uma, quer dizer, é temporário para atender uma necessidade sazonal, mas que coisa sazonal com 240 dias? Né? E aí depois você pode ou não, a juízo do empregador, você alongar e primarizar, digamos assim, esse contrato. Quando, na verdade, o cara não vai fazer isso e as férias
vão literalmente para o espaço. Né? Então, você vai desconstituindo a tessitura de amarração de garantia dos direitos básicos, de descanso, de férias. Perfeito. Nós não estamos falando jornada. De nada, jornada, nada absolutamente fora do padrão, né? E precisa ver que tipo de emprego a gente está gerando. Né? Exatamente. E a experiência é sempre essa. Né? No passado recente do Brasil, quando o Brasil cresceu, né? O Brasil cresceu e distribuiu renda com a CLT, com os mesmos os trabalhistas com, em um nível com aumento do salário mínimo. E o que é importante destacar, que muita gente diz que nós não temos concorrência por força do preço da nossa mão de obra, e já tem estudos que já estão mostrando que a nossa mão de obra está abaixo da mão de obra china. Ou seja, nem isso mais se justifica. Né? E se você pegar a combinação brutal, que é a combinação da agenda da Fiesp, que foi, de certa forma, incorporada pela presidente Dilma, de desoneração total de tudo, né? Para gerar emprego, não gera emprego. Depois, além de não gerar emprego, você assume uma política financeira, aliás, uma política econômica, que é tipicamente uma política de banco. Isso aqui só falta ter uma tesouraria de banco, né? Que é uma política de banco e que agora retira o direito de proteção do trabalho. Na verdade, não vai gerar emprego, não é desejo, isso aqui é realidade. Né? E o direito do trabalho não é essa coisa tão difícil de ser interpretada. A experiência mundial mostra que quem mantém o padrão mínimo, que é o chamado padrão civilizatório mínimo de convivência e de inclusão, faz pela força do direito do trabalho. Né? Claro. Aproveitando esse tema da jornada, e aproveitando inclusive a Leonor, que entre outras coisas, uma especialista, ou vem se especializando cada vez mais no direito internacional e principalmente na área de saúde do trabalhador, queria te ouvir um pouco sobre os impactos em relação à saúde do trabalhador dessas propostas de elevação da jornada, descontrole da jornada, fim das férias, fim do descanso, quer dizer, o impacto que isso tem na saúde do trabalhador para os nossos ouvintes, internautas, acompanhantes aqui do nosso debate de hoje. Só acrescentando ainda nesse tema que você tinha colocado antes, e para rebater essa questão da modernização das relações de trabalho, é importante destacar o relatório da OIT, que juntou dados estatísticos de 63 países nos últimos 20 anos e concluiu que a precarização do trabalho não gera nenhum emprego. Tá? Então, essa é uma falácia. Né? Dizer que isso é para resolver o problema da crise, que isso vai gerar mais empregos, isso não é verdade. Tá? E isso não é modernização. Na verdade, é um retrocesso nas relações de trabalho. Nós percebemos pela proposição de mudanças de jornada de trabalho e de mudanças, inclusive, de contratos, né? Você vê aí proposta de trabalho intermitente, quer dizer, o trabalhador vai ganhar especificamente sobre o tempo que ele trabalha, apesar dele ficar à disposição da empresa, ele só vai ganhar pelas horas que ele for chamado. Tá? Esse é o trabalho intermitente. Né? A outra questão é a majoração da jornada de trabalho e diminuição de salário, que também isso, veja bem, ela ofende um princípio do direito do trabalho, que é a questão da intangibilidade do salário por sua natureza alimentar. As pessoas trabalham, e, infelizmente, não é só porque gostam, é especificamente porque gostam. Trabalham para viver, né? E hoje a gente está vivendo justamente uma mudança nessa relação, porque, na verdade, as pessoas vivem para trabalhar, né? Então, o trabalho, os trabalhadores têm vivido uma situação já de mudança de jornada. Porque quando a jornada foi pensado 8 horas de trabalho, 8 horas de descanso, 8 horas para cuidar da sua vida privada,
e da sua vida particular, lazer e tal, justamente para manter a sua saúde. Era essa a questão importante da jornada de 8 horas, para manter a saúde dos trabalhadores. Hoje a gente vê até que com as novas tecnologias que são utilizadas, os trabalhadores são acionados fora do espaço de trabalho, fora do tempo de trabalho, e todo esse período não é pago. Não é pago. Agora o que se procura é legalizar essa situação. Tá? Então muda-se a jornada de trabalho sem considerar a necessidade de descanso. Né? É interessante a gente visualizar isso porque, particularmente, eu trabalho numa categoria que tem um alto índice de adoecimento mental, que é a categoria bancária. Então, situações de insônia, ansiedade e tudo mais, em virtude das metas que são estabelecidas, né? Que sempre aumentam e é sempre difícil de alcançar, sempre mais difícil de alcançar. Né? Nós vemos também nas propostas da reforma trabalhista questões de que se ganha por produtividade. Entendeu? O que significa isso? É repassar para o trabalhador o risco do negócio. Porque, por exemplo, se a gente avalia isso, a produtividade, pegando aí a categoria bancária, hoje ele vende produtos, o bancário vende produtos. E não importa se o produto tem um apelo ou um valor de uso para a sociedade. Isso é um grande problema que, inclusive, ataca valores éticos, morais. Quando você oferece uma coisa para uma pessoa que não tem, sabe, que aquilo é prejudicial para ela, aquilo não vai tornar nada de bom, não vai produzir um bem para a sociedade. É muito importante isso, Arthur, porque, assim, além da questão da sobrejornada que hoje nós já vivemos, a grande maioria dos processos na Justiça do Trabalho, a gente vê, é sobre extrapolação de jornada. É sobre sobrecarga de trabalho. É isso que adoece os trabalhadores. Hora extra não paga. Hora extra. Então nós vemos coisas absurdas nessa reforma, por exemplo, como contrato por tempo parcial, mas com possibilidade de fazer hora extra. Bom, se tem possibilidade de fazer hora extra, então não é tempo parcial. Entendeu? E a situação de diferenciação de oportunidades para os cidadãos, quer dizer, um tem emprego formal, o outro vai ter um emprego absolutamente precário, no mesmo ambiente, convivendo e fazendo muitas vezes a mesma ação, a mesma profissão, mas com salários desiguais, com condições de trabalho desiguais, com direitos absolutamente desiguais, sem nenhuma garantia de emprego, inclusive. Quer dizer, muda-se a jornada, né? Mas não se dá nenhuma garantia de emprego. E outra falácia que tem aqui é que isso não vai afetar a saúde dos trabalhadores. Não, não vai, a reforma não vai afetar as normas de saúde e segurança no trabalho. Já afetou. Já afetou quando ela afetou a questão da jornada. Cadê o direito ao descanso? O descanso é elementar na garantia da saúde. Tá? Então, nós já vivemos num país que está nos rankings, nos primeiros lugares no ranking internacional de acidentes e adoecimentos no trabalho. Sabemos, inclusive, que apesar de estar na ponta dos rankings, na verdade nós temos uma ocultação enorme de acidentes. A última pesquisa que foi feita pelo IBGE, ela constatou que entre 2013 e 2014, por volta de 5 milhões de trabalhadores sofreram acidentes. E o que foi notificado são 712 mil. E a dificuldade de se relacionar com o adoecimento no trabalho, ou nas relações, em decorrente das relações de trabalho. Tá? Então, esta é a situação real que nós vimos aí, sendo afetada pela proposta de
reforma ou desmantelamento dos direitos dos trabalhadores, dos direitos do trabalho. Bom, gente, nós vamos para um pequeno intervalo. Nós estamos mostrando não só um conjunto de falácias, inverdades e mentiras que estão sendo ditas para quem está nos acompanhando em relação à chamada proposta de reforma trabalhista enviada pelo governo ilegítimo do Temer em dezembro de 2016. Quero agradecer muito a presença dos nossos convidados. Nós temos mais dois convidados que acabaram de chegar e vão estar conosco aqui logo depois do intervalo, mas quero convidá-los também para também permanecer conosco aqui no espaço. Afinal de contas, podem ter perguntas e tudo mais. Então, quero agradecer muito ao Siqueira, agradecer muito a Leonor por essa oportunidade da gente poder falar muito rapidamente, mas tenho a certeza com muitas pessoas que estão nos acompanhando a respeito desse desmonte, né, de mais esse desmonte que nós estamos assistindo no Brasil com as propostas apresentadas pelo governo. Ou seja, uma reforma trabalhista que vai fazer a perda de direitos e a retirada de direitos dos trabalhadores, afetando a sua saúde, com uma proposta de PEC já aprovada que congela os gastos de educação e de saúde pelos próximos 20 anos, com reflexos, portanto, na saúde dos trabalhadores, e uma proposta de reforma da Previdência, onde as pessoas, se não lutarem, e se não se mobilizarem, e se não forem à luta, vão morrer sem se aposentar e morrer trabalhando. Né? A última que nós assistimos foi a de uma pessoa que estava no hospital com uma mulher, companheira, grávida. O médico falou assim, ela está em trabalho de parto. Rapidamente o marido já colocou a carteira profissional, porque é a chance, já que ele está trabalhando, o trabalho de parto já contar para tentar ver se consegue se aposentar. Porque o trabalho de parte, se não for contado nisso, não vai conseguir se aposentar e vai morrer antes. Bom, vamos ao nosso intervalo, já já a gente está de volta. Obrigada. Obrigado. Voltando para o nosso FPA Entrevista, agora com mais dois convidados muito especiais, além dos dois convidados que permanecem aqui conosco também acompanhando a nossa entrevista na FPA Entrevista, a nossa companheira Magda Barros Biavasque, que é um prazer enorme tê-la novamente conosco, é desembargadora aposentada da Justiça do Trabalho, e o nosso companheiro, sempre também advogado trabalhista, defensor dos direitos dos trabalhadores ao longo aí da sua carreira de advogado, o companheiro Vinícius Cascone. É um prazer tê-los aqui. Vocês puderam acompanhar uma parte desse início de debate que a gente fez na primeira parte da nossa discussão. E eu queria lançar uma proposta de tema que também está envolvida nessa proposta de desmonte dos direitos trabalhistas, da reforma trabalhista, e que veio acompanhada de uma série ou de algumas falas de ministros e de pessoas ligadas ao governo da necessidade de se desmontar a Justiça do Trabalho ou se desmontar nas palavras de um dos ministros, essa necessidade de que a Justiça do Trabalho deixe de ter um lado, como se isso não fosse um papel importante do próprio direito, né, trabalhista no Brasil. Queria ouvir inicialmente aqui a Magda a respeito desse tema e outros que você queira falar também sobre a reforma trabalhista proposta aí pelo governo. Boa tarde. Em primeiro lugar, uma satisfação poder estar aqui nessa casa, na Perseu Abramo. Tive algumas dificuldades de chegar até aqui, como eu sou meio forasteira, não conheço os caminhos, né? Então, custei um pouco a chegar, mas aqui estamos para discutir esse tema. Eu agradeço muito o convite. Eu recebi esse convite e imediatamente aceitei, porque acho que é um espaço fundamental, principalmente no dia de hoje, em que a Câmara dos Deputados está reunida,
para discutir o PL 4302 de 1998, que estende a terceirização sem qualquer freios para todas as atividades. Né? Então, é uma satisfação poder estar aqui debatendo esse tema. Eu vou fazer algumas colocações. Eu tenho quanto tempo? Não, aqui nós temos uma liberdade de 5 minutos para cada um dos expositores, depois volta as perguntas, mas tem uma, neste caso aqui, nós temos uma tranquilidade de, quando estiver assim passando muito, eu te dou algum toquinho, mas fique à vontade. Eu acho que a grande questão que a gente precisa enfatizar do meu ponto de vista é o seguinte, né? Em primeiro lugar, o direito não se interpreta em tiras, ou seja, o direito é um nível do todo social. E essa compreensão do direito ela é fundamental para a gente poder afirmar que a reforma que está sendo discutida e que foi discutida cotidianamente na Comissão Especial, eu até estive lá semana passada, ela é uma reforma que ela se é uma expressão de um projeto de sociedade e de Estado, que a ferro e fogo tentam implementar nesse país. Essa é a minha compreensão do ponto de vista dessas reformas que estão em andamento. Há uma grande cumplicidade nesse momento histórico, a mim me parece, entre grandes empresas, bancos, governo. Isso, para mim, é marca registrada do capitalismo contemporâneo, e isso não é só no Brasil, é no Brasil e no mundo. Eu acho que feito esse registro inicial e entendendo o direito como um nível do todo social, eu passo a olhar um pouquinho as reformas que estão sendo propostas para tirar um pouco essa confusão e reafirmando que o direito não se interpreta em tiras. Então, ela é ampla, a reforma trabalhista, né? E ela vem junto com a reforma da Previdência. A reforma da Previdência ela está sendo muito resistida pela sociedade brasileira, né? Até porque o povo sabe fazer conta. Então, o povo sabe fazer conta, sabe que é um grande problema, sabe que é um prejuízo brutal, que é draconiana essa reforma, e vai para a rua. A reforma trabalhista, que ela se subsume em vários projetos de lei, depois eu quero ver se eu consigo falar sobre eles, ela é mais complexa e é de mais difícil entendimento por aqueles que vão ser altamente prejudicados por ela. Então, mas ela tem... do meu ponto de vista, ela tem um viés, uma estrutura e uma filosofia, né, que se adequa perfeitamente nesse modelo de Estado e sociedade que querem implementar e que eu falei no início. Ele começa, vamos dizer assim, com a PEC 55, ou a 247, né, que já foi referido, inclusive, pelos debatedores anteriores, que buscou congelar o gasto público por 20 anos, né, com altos prejuízos para toda a sociedade. Mas foi aprovada. E depois, uma das expressões desta ideia ou desse ideário é a reforma da Previdência, né? Em que se afirma que há um déficit, porque se fala de déficit, quando esse déficit não existe, e a reforma trabalhista com mais dificuldades de ser compreendida pela sociedade. Esta reforma trabalhista, portanto, do meu ponto de vista, tem que ser compreendida na sua amplitude. E ela envolve tanto o PL 6787, que está em discussão hoje na Comissão Especial, que é aquele que o presidente Temer encaminhou em dezembro do ano passado, inclusive disse que era um presente de Natal, né? Envolve tanto esse PL, que nós vamos ver depois, que ele está alicerçado, na ideia do negociado sobre o legislado. O que é isso? Por que nós nos debatemos tanto contra essa ideia do negociado sobre o legislado? Há vários pensadores que vêm desde o século XVI, XVII, XVIII, XIX, XX e agora XXI, né, tentando entender por que uma sociedade de indivíduos, né, ela é arrasadora quando esses indivíduos são colocados no seu estado natural. Isso é Hobbes. Daí ele chega e diz o seguinte, que pactos só são justos quando os negociadores ou os negociantes ou as partes são iguais. Mas essa é a filosofia do negociado sobre o legislado num país e no mundo em que a desigualdade se aprofunda a cada dia. Os estudos do Piketty mostram isso.
em que esse capitalismo contemporâneo, hegemonizado pelos interesses das finanças, é predatório e quer eliminar todos os obstáculos ao seu livre trânsito, movido por um desejo insaciável de acumulação de riqueza. Então, o negociado sobre o legislado, ou seja, o que é negociado supera o legislado, se insere nesse movimento, do meu ponto de vista, e se insere nessa realidade. Numa sociedade profundamente desigual, e agora, né? Numa sociedade numa recessão brutal, nunca antes vista neste país, né? Em que o desemprego volta a cifras alarmantes, piores até que as cifras que nos deixou Fernando Henrique Cardoso quando entrega o governo, né? Há um desemprego que se aprofunda, há uma precarização que se acirra, há uma insegurança no mundo do trabalho que se eleva a patamares nunca antes vistos, e há uma proposta de reforma que diz o seguinte: aquilo que o empregado negociar com o patrão vale mais do que a lei diz. Em síntese, é isso. E é isso que nós precisamos esclarecer para a sociedade, que é disso que se trata. Esta reforma, ela vem sob o manto de algumas falácias, né? De algumas falsas ideias. A primeira falsa ideia é a falsa ideia de que a nossa legislação é velha, vetusta como eu, nós temos quase a mesma idade e eu não quero ser reformada, né? Vetusta como eu, e que ela é rígida e que ela impede o quê? Impede a criação de empregos, impede o aumento da nossa produtividade e cria amarras para melhorar a nossa competitividade no mercado internacional. São três elementos falaciosos, que agora estão sendo agregados por outros elementos falaciosos, que é o da insegurança jurídica, que a justiça do trabalho, é a pergunta que foi colocada, seria uma instituição pública que estaria obstaculizando esse progresso, essa modernização, essa modernidade, e, ademais, criando inseguranças jurídicas, né? E aí falam da excessiva judicialização dos conflitos, como se esta judicialização dos conflitos, em primeiro lugar, fosse excessiva, e, em segundo lugar, como se essa judicialização dos conflitos não decorresse exatamente do descumprimento da lei. E é porque eles descumprem a lei que querem retirar os obstáculos da lei para poder descumprir a lei. É um raciocínio, do meu ponto de vista, bastante singelo, que nós precisamos, assim como a gente fez com a reforma da Previdência, trazer para a sociedade poder discutir. Perfeito, Magda. Pedi aqui para o Vicente dar uma... para o Vinícius dar uma palavrinha para nós também a respeito dessa questão do negociado sobre o legislado, principalmente no seguinte ponto, Vinícius. Eu me lembro quando o presidente da CUT, toda a luta dos sindicatos, evidentemente, por liberdade, autonomia do sindicato, do movimento sindical, inclusive em poder ter negociações respeitadas, mantidos os direitos e tudo mais. O que eu estou chamando a atenção e queria te ouvir a tua opinião? Numa perspectiva como essa, da conjuntura que nós estamos vivendo, do momento que nós estamos vivendo, daquilo que está sendo proposto de reformas que são claramente o desmonte não só da Constituição Federal de 88, eu diria de uma visão e de um papel do Estado e de política pública, essa proposta, junto com aquela outra que a gente estava debatendo na primeira parte, de uma eleição de alguém coordenado pela empresa que possa fazer uma negociação em nome dos trabalhadores sem a participação do sindicato, uma coisa, evidentemente, ninguém vai fazer isso na Volkswagen, com certeza ninguém vai fazer isso nos bancos. Mas a minha pergunta é, e nos comerciários de Itapipoca, no Ceará, e nos trabalhadores da construção civil do Maranhão, e nos, quer dizer, como é que fica a atuação sindical num momento como esse e numa proposta como essa, ainda mais com a terceirização que está sendo debatida hoje dessa forma atabalhoada, sem discussão, sem democracia, sem absolutamente nenhum debate público, né, com os interessados, com os próprios trabalhadores. Então, eu queria te ouvir um pouco sobre esse conjunto aí de questões não muito fáceis nesse momento da conjuntura nacional. Bom, primeiro, boa noite, Arthur. Obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui com você presente.
professora Magda, né, já ouvi algumas vezes, né, não me canso de ouvir, gosto muito do pensamento dela e até depois até você deu uma parte da minha fala para continuar depois, sei que a gente tem um tempo escasso, mas é importante a gente estar fazendo esse tipo de debate aqui agora, né, porque realmente é um espaço de debate, coisa que não está tendo no Brasil hoje para discutir nada. As reformas estão vindo sem qualquer tipo de debate na sociedade. E esse é o primeiro problema que a gente encontra. O pressuposto fundamental da democracia é o diálogo, né? E se precisa se reformar, se existe um argumento de reforma ou discussão de alteração, nós precisamos inicialmente é garantir que as pessoas possam debater livremente, o que não está acontecendo. A gente percebe que muitas vezes o Congresso vem discutindo os projetos de lei nas madrugadas adentro, né? A gente está assistindo aqui algumas mudanças, na hora que as pessoas estão dormindo na calada da noite, né? Então a sociedade nem sabe o que está acontecendo e muitas vezes as redes sociais, que acabam sendo um instrumento de pressão também, elas estão adormecidas no início da madrugada. Então falta aqui para a gente justamente é o diálogo, o debate. Eu acho que o Congresso Nacional e o próprio Presidente da República, se querem mudar qualquer coisa, deveriam inicialmente propor um debate para a sociedade e não fingir um debate e aprovar uma mudança na legislação a toque de caixa, sem o diálogo e sem ter um debate profundo, como eu disse, sobre os efeitos e as consequências que nós teremos sobre essa transformação junto à população trabalhadora de forma geral. Esse é o primeiro aspecto que eu queria abordar da importância do diálogo, né? Que a gente vem assistindo aqui não é só o debate na rede social, a gente precisa ter um diálogo efetivo, que o governo e o Congresso Nacional, né, os poderes instituídos, possam fazer um debate público à sociedade. Esse é o primeiro ponto que é a minha grande preocupação, que infelizmente, do jeito que as coisas vão indo, nós não vamos ter esse debate. Muito provavelmente, com o Congresso Nacional que nós temos hoje lá, há uma tendência grande de ter uma mudança profunda nos direitos dos trabalhadores. Então, essa é a nossa preocupação. Segundo, realmente é que o momento econômico, né, não é um momento favorável para você travar uma discussão de tão profunda como está sendo colocado. Por quê? Como a professora Magda muito bem colocou, existe um medo na sociedade, dos trabalhadores principalmente, de fazer qualquer questionamento. O medo do desemprego, o medo, né, de você não conseguir pagar uma conta e não conseguir dar as garantias de necessidades básicas da sua família é muito grande. Então as pessoas têm medo de questionar qualquer coisa, né? E é natural que quem tem a relação do patrão empregado, é natural que ela é desproporcional. Não existe equilíbrio na relação. Então, a partir desse pressuposto, é natural que o empregador aqui vai pressionar os empregados a aceitar qualquer coisa, como acontece em muitas categorias do Brasil, em algumas localidades. Fruto do quê? Da desorganização sindical também. Natural que a gente vem assistindo um processo de despolitização da sociedade muito grande, né, no último período, fruto do neoliberalismo, fruto do individualismo, cada vez mais as pessoas pensam em si próprias, não conseguem ter a consciência coletiva. E isso, sim, vai refletir diretamente, né, nessa relação de forças para tentar ter um diálogo efetivo do que poderia ser transformado, melhorado, eu digo, no caso, né, nas relações de trabalho. Então, partindo dessas premissas aí, que já nascem complicadas, né, a proposta do governo ela já é claramente prejudicial a um lado, ao lado do trabalhador. Partindo dessa premissa, que o trabalhador já vai perdeu o mínimo dos direitos que já existe, tem um outro problema no Brasil, que é o problema da fiscalização da aplicação da lei. Aqui no Brasil, o Ministério do Trabalho está desmontado, né? Nós não temos fiscalização do cumprimento da legislação, que é o primeiro foco ali, que a gente não tem agentes de fiscalização. E o que acontece? Primeiro, o trabalhador fica exposto a um ambiente inseguro de trabalho, a uma jornada excessiva e mais a uma opressão grande do patrão. Acontece muito isso. Então, o primeiro ponto que é necessário é realmente a gente tentar pensar na questão. Sim, nós vamos fiscalizar a lei, né? A primeira coisa é fiscalizar a lei. Para você ter uma ideia, Arthur, né? Dados estatísticos dizem que entre 30% e 40% dos processos na Justiça do Trabalho são relativos a verbas rescisórias. Ou seja, quase que metade dos processos trabalhistas no Brasil. Quando você fala que a Justiça do Trabalho tem muito processo. Não, na verdade que não se paga o que é direito, que são as verbas rescisórias, que é uma garantia mínima numa demissão, que não é nada excepcional até, se comparar em outros países, né? Por exemplo, na Europa você tem alguns países que você tem a garantia no emprego, a pessoa tem que ser motivada. Aqui no Brasil não precisa ser motivada, é só pagar as verbas rescisórias e pronto. Estou dispensando de forma imotivada e não preciso justificar. Né?
E muitas vezes há uma injustiça na relação das demissões mesmo. Ali fica claro que às vezes o patrão quer demitir para trocar um empregado com mais tempo de casa, para rebaixar a média salarial mais baixo. Isso existe muito, né? Então, tem essa situação. Agora, em relação ao negociado sobre o legislado, é um grande problema. Porque os sindicatos defendem, sim, uma negociação ampla, né? Mas a gente tem que ter bases mínimas. Justamente por causa dessa relação desigual. Por mais que muitos sindicatos são fortes, a grande maioria dos sindicatos do Brasil não tem representatividade hoje. Há um problema de associação, fruto de toda a concepção da sociedade, do individualismo e tudo isso, das pessoas não conseguirem enxergar a necessidade de se organizarem, né? E também pela uma situação um pouco complicada e complexa que o sistema sindical brasileiro, né, por ter a unicidade sindical e esse fatiamento gigantesco de categorias que nós estamos enxergando agora, né, criação do sindicato do carro amarelo, sindicato do carro vermelho, né, e nós estamos criando uma situação de que enfraquecendo a representação dos trabalhadores, quando era para ser ao contrário, nós tínhamos que fortalecer as categorias, né? Então, esse é um outro aspecto que vai ser um complicador numa eventual negociação sobre isso. E também, como você muito bem abordou, a questão de você eleger o OLT para negociar ali. Então, nós estamos tirando o papel do sindicato, claro, né, que representa não só aquele empregado daquela fábrica, mas toda uma categoria em si, né, e aquele empregado que tem a sua relação de subordinação direta com o seu patrão vai ter que negociar algo que vai flexibilizar o direito de todos os seus empregados da fábrica. É que nem acontece muita eleição de CIPA, Comissão Interna de Prevenção de Incidentes. O patrão, ele atua diretamente ali para eleger o seu empregado na CIPA. Acontece muito isso. Então, é uma interferência clara e direta, né, da entidade patronal na organização dos trabalhadores. Então, é um problema grave, né, e que já acontece hoje, e pela falta de estrutura no Ministério do Trabalho, pelo número muito pequeno de procuradores do Ministério Público do Trabalho que também existem no país. Né? Fica muito difícil a gente conseguir fazer esse tipo de enfrentamento. Né? Bom, vocês imaginem, se aprovada estas propostas, a quantidade de... Se a fragmentação sindical hoje no Brasil já é grande, imagine a quantidade de sindicatos que poderão ser constituídos, mesmo sem representatividade, para representar categorias de terceirização, de quarteirização, de quinteirização, dada esta situação que nós estamos vivenciando. Nós estamos com o nosso tempo quase terminando aqui, eu queria aproveitar ainda para ouvir um pouco mais vocês, principalmente sobre essa preocupação que vem sendo demonstrado em algumas das pesquisas realizadas pela Fundação Perseu Abramo de uma certa ampliação de uma disputa de valores que eu acho que nós estamos perdendo na sociedade, queria ouvir vocês sobre isso, para esse individualismo exagerado que está sendo colocado cada vez mais na sociedade por propagandas na televisão, que tem a ver com um certo, com uma construção política, na verdade, de valores de uma sociedade com base no individualismo, você pode tudo, você individualmente. Isso tem a ver muito fortemente com a tentativa de destruição e de enfraquecimento dos sindicatos. Eu vim recentemente dos Estados Unidos, do Canadá, queria dividir isso com vocês, que lá há uma campanha de alguns setores empresariais contra o movimento sindical, dizendo assim, você mulher tem o direito de trabalhar nas férias, você mulher tem o direito de trabalhar grávida, mesmo que o seu sindicato não permita. Por quê? Porque você individualmente tem que ter o direito, se você quiser, você pode trabalhar. Ou seja, é a tentativa de levar o individualismo ao extremo, e eu queria ouvir um pouco vocês, porque eu acho que isso vai de encontro, claramente, à própria natureza do movimento sindical, do sindicato, da coletividade e, principalmente, daquilo que nós estamos chamando de direitos humanos, como foi falado aqui no conjunto desse nosso debate inicial que nós estamos fazendo e que muitos outros virão, com certeza. Então, três pontos. Primeiro lugar, para poder observar o tempo. Primeiro lugar, não é só o negociado sobre o legislado que é em questão, né? O negociado sobre o legislado é um dos aspectos da reforma. Está em questão também a extensão, a ampliação da terceirização de forma irrestrita. Está em questão, e isso é muito grave,
a discussão sobre o conceito de trabalho escravo, para flexibilizá-lo. Tá? Está em discussão também a idade mínima para o trabalho. Tá? E também junto com a idade penal. Esses são temas graves que estão em discussão e por isso que a gente diz que são propostas regressivas, né, ao século XIX. Por que século XIX? Porque no século XIX é exatamente onde havia o primado do indivíduo ou da vontade individual, e essa vontade individual era geradora de pactos. De pactos porque os indivíduos racionais e utilitaristas deveriam se encontrar numa ágora sem obstáculos para esses dois indivíduos estabelecerem com a sua racionalidade a norma ótima que vai reger as relações individuais, interpessoais, intergrupais, grupais com nações, com a nação e nação entre nações. Então, essa ideia é que é recuperada, né? E ela é exacerbada na afirmação de que os pactos são geradores de espaços mais homogêneos, mais harmônicos, né? E eles vão nos assegurar a liberdade. E não só a liberdade, a igualdade e a fraternidade, que são as promessas da modernidade. Então, essa é a ideia que está em questão e que está em discussão, né? Atendendo à tua provocação. E por isso que ele é um regresso, porque muito se lutou nesse país de militantes e misérias para se construir o direito do trabalho, para se construir instituições públicas fiscalizadoras e aplicadoras desse direito do trabalho, para se construir uma sociedade moderna. Nós temos uma CLT que é de 43, mas essa CLT foi lutada a ferro e fogo, ela não foi dádiva. É outra falácia de dizer que ela é outorgada por um todo-poderoso. Houve uma grande batalha nessa sociedade, numa sociedade de raízes escravocratas, patriarcais, para podermos construir um estatuto mínimo civilizatório. É disso que se trata. E agora nós queremos romper com esse estatuto mínimo civilizatório. Porque sempre o Brasil é um sistema híbrido, sempre se privilegiou a negociação coletiva. A Constituição de 88, que completa esse ciclo que vem de 30, a Constituição de 88, ela privilegia a negociação coletiva. É só na impossibilidade da negociação coletiva que se elege árbitro ou que se vai à Justiça do Trabalho. Isso é um artigo, isso é a Constituição Federal. O que se quer dizer é que agora nós vamos privilegiar o negociado, não para reduzir direitos, mas para ampliar direitos e para dar mais segurança jurídica e para organizar, mais bem organizar os trabalhadores. Mas então não precisa reforma, porque já é assim. Já garante. Já é assim. Então para que reforma? Se não para reduzir direitos, se não para reduzir o custo do trabalho, numa possibilidade, vamos dizer, abre aspas, fecha aspas, concorrencial. É disso que se trata. Então, assim é que eu vejo o direito do trabalho, assim é que eu vejo a justiça do trabalho como uma instância preparada para dirimir esses conflitos. E por isso que ela é a bola da vez, porque ela é uma pedra no sapato, aquele livre trânsito das vontades para poder o desejo insaciável ser saciado insaciavelmente. Então, ela é a pedra no sapato, e ela é tão pedra no sapato que ela está sendo questionada pelo Supremo Tribunal Federal, que está querendo retirar a voz dela em sede de repercussão geral, dizendo que, por exemplo, a 331, que é a súmula que regulamenta no Brasil e dá segurança jurídica, porque regulamenta a terceirização, ela é inconstitucional porque ela abre aspas, fecha aspas. Isso não foi julgado ainda. Isso está sendo proposto em sede de repercussão geral. É porque ela abre aspas, fecha aspas, a súmula, fere a livre iniciativa e fere o livre direito de contratar. Como se a Constituição de 88 fosse a Constituição de 1891. A Constituição de 88 não é a Constituição de 1891. A Constituição de 1891 era uma Constituição liberal. A Constituição de 88 não é uma Constituição liberal. É uma Constituição que busca construir no Brasil um Estado social. Ela é uma Constituição social-democrata. Ela é igual à Constituição de Weimar. Ela não vê na livre iniciativa um valor absoluto, ela condiciona a livre iniciativa ao valor social do trabalho e condiciona a propriedade à sua função social. Por isso que ela é social, uma Constituição que busca a constituir o Estado social, ela é social-democrata. E é disso que se trata e é isso que nós precisamos desconstituir. Para quê? Para podermos, né, atingir patamares de mais produtividade, de mais competitividade. Ou seja, falácias que, do meu ponto de vista pessoal, esconde um movimento que visa atingir o quê? A nossa soberania, as nossas coisas, os BRICS, etc., etc., e os trabalhadores e a sociedade brasileira como um todo. As pesquisas mostram, várias pesquisas e vários estudos, porque eu sou pesquisadora no CESIT, né, desde que me aposentei, estou lá. As pesquisas mostram, tanto da OIT como da OMC, como do Banco Mundial, do FMI,
mostram que não é flexibilizando e reduzindo direitos, tá, que nós vamos atingir esses patamares prometidos. Isso aconteceu já no México, que flexibilizou e deu no que deu, na Argentina, que flexibilizou e deu no que deu, na Espanha, que flexibilizou e deu no que deu, em Portugal, que flexibilizou, no Chile. Será que nós queremos, tá, retroceder a esses níveis depois de termos constituído minimamente um Estado social? E afirmando que essa legislação precisa ser revogada, quando foi com esta legislação e na vigência dela, que no período de 2006 a 2013, nós tivemos uma possibilidade real de integração, tivemos uma possibilidade concreta de ampliação de postos de trabalho, de aumento da base salarial e de inclusão social. E eu, do meu ponto de vista, é isso que quem deseja as reformas não quer. Porque a Casa Grande treme quando a senzala entra, não para o dono da Casa Grande copular com a negrinha, mas entra para querer assumir espaços de igualdade, minimamente iguais dentro dessa sociedade. Para mim, esse elemento precisa ser colocado no debate também. Né? O modelo de capitalismo que nós temos hoje, o rentismo dos nossos industrialistas, que parece que nem estão preocupados, porque se isso for adotado, vai acabar com o nosso mercado de trabalho, com as nossas relações de trabalho e com a nossa economia. Mas ele não quer ouvir isso, porque são rentistas. Então, é disso que se trata. E eu só, para finalizar, eu vou ler uma coisinha finalzinha aqui, dizendo assim, ó, do meu professor orientador, que é o professor Beluso. É simples. O capitalismo, a norte-americana, atropela a democracia. Difunde-se a ideia de que a liberação das forças que impulsionam a acumulação de capital é um movimento natural e irreversível em direção ao progresso e à autonomia do indivíduo. É disso que o negociado sobre o legislado expressa. É isso que o negociado sobre o legislado expressa. E não é natural nada, e é resistível sim. Tanto é que hoje está havendo movimentos por aí e o presidente da Câmara já retirou o 4302 da votação. Volta amanhã! Mas por que volta amanhã? Porque a resistência à Previdência é muito mais forte. Então, direito é luta e organização. E a sociedade de bem-estar social no século XX foi construída na contramão ou contra os movimentos naturais do capitalismo, que são esses, mas podem ser resistidos. E isso é da essência do direito e do direito do trabalho, que nasce quando a sociedade se dá conta que a ordem liberal não dá conta das questões econômicas e das questões sociais, na contramão do primado da ordem liberal. E por isso que o direito do trabalho é protetor, porque ele visa minimamente compensar as profundas desigualdades acirradas pelo modo de produção capitalista. Portanto, é disso que se trata. Se nós quisermos construir uma sociedade menos injusta e mais igual, nós temos que nos contrapor a essas propostas. Agora, se nós não nos preocuparmos com isso e queremos apostar, quem sabe, numa terceira guerra mundial, aí nós vamos nessa. Porque isso dá Trump e isso dá Dória Trump. Obrigado, a nossa sempre professora Magda, sempre atuante na nossa ajuda aqui. Queria ver se o Vinícius quer falar rapidamente. Nós temos aí um minuto, quase dois no máximo, para a gente fazer o final. Em um minuto a gente faz uma revolução. É verdade. Não, com certeza. Na verdade, é muito isso que a gente já tinha conversado, Arthur. Eu acho que, infelizmente, é lógica, a reforma trabalhista ainda vai acirrar a competição entre indivíduos. Porque a partir do momento que eu flexibilizo a jornada de trabalho, eu aumento a jornada de trabalho, é natural que, primeiro que um indivíduo, quando ele, se ele trabalha 8 horas, a partir da 9 horas ele já está cada vez mais extenuado, cansado. Então ele vai aumentar, a sua produtividade vai caindo naturalmente. Né? Isso é simples, qualquer pessoa pode fazer um teste. Seja uma atividade esportiva, seja no trabalho, seja estudando, você vai perceber que você ao longo do tempo, você diminui sua produtividade, natural. Então, a partir do momento que você também vai aumentar a jornada, aquele posto de trabalho que eu precisava ter para cobrir aquelas horas que você estava indo para a sua casa ou para o seu descanso, não vai ser mais necessário. Então, o número de postos de trabalho vai diminuir. E diminuindo os postos de trabalho, o que vai ocorrer? Uma concorrência maior entre as pessoas. Então, é isso que o capitalismo deseja, né, para o direito do trabalho, para a justiça do trabalho, para o direito do trabalho, desculpe. É, justamente, você tem o maior número de pessoas possíveis por um menor número de postos de trabalho. E aí você pode, uma hora eu coloco esse, se você não está me adequando, eu coloco outro. Então você tem que servir ao que eu mando e obedece. Ou você obedece ou bota o outro. Então o medo que hoje está vigorando na sociedade, que é do desemprego, né,
de não ter renda, realmente faz que as pessoas se submetam a qualquer coisa. E é o que vai acontecer, né, com a flexibilização total da legislação trabalhista. Nós vamos colocar as pessoas sob a espada do medo, né, do patrão, de falar, olha, se você não seguir aqui o que eu estou mandando, vai acontecer o seguinte, eu tenho mais uma lista aqui fora de pessoas desempregadas esperando para entrar na sua vaga, no seu posto de trabalho. Então, justamente, para concluir, a disputa vai se acirrar, né, as pessoas vão cada vez competir cada vez mais entre si e o individualismo vai ser preponderante. Realmente, nós não vamos ter mais nenhum tipo de organização coletiva. Eu acho que não vai ter, ninguém vai se associar. Até porque o patrão vai falar assim, eu não quero associado ao sindicato aqui. Como já acontece em muitas empresas, né? Listas sujas, então, listas... Esse aqui não, esse aqui é agitador, esse aqui é mobiliza, esse reivindica o seu direito. Então, justamente eu acho que isso vai acabar acontecendo. Então, nesse sentido, é mais um ataque aqui, né, aos direitos dos trabalhadores. Bom, gente, para que isso não aconteça, é preciso luta, é preciso mobilização e é preciso, como fizemos recentemente, milhares de pessoas em todo o Brasil, no último dia 8 de março, no último dia 15 de março, no Dia Nacional de Mobilização contra a Reforma da Previdência, contra a Reforma Trabalhista, contra a Retirada de Direitos, é fundamental essa luta e essa mobilização. Por isso, esse dia de hoje é um início do debate aqui da Fundação Perseu Abramo, junto com outras iniciativas que a gente já fez, mas vamos ter com certeza muito mais entrevistas. Todos aqui sabem da importância de estar desconstruindo estas inverdades, mentiras e falácias que são ditas diariamente na televisão para todos os trabalhadores, afinal eles têm os meios de comunicação nas mãos e por isso a importância de nós estarmos aqui ao vivo, fazendo da TV FPA um instrumento de mobilização, de luta, de conhecimento, de difusão do conhecimento, para que cada vez mais a gente tenha trabalhadores e trabalhadoras mobilizados, lutando pelos seus direitos e por uma sociedade mais justa, mais igualitária. E eu queria agradecer muito aqui a presença do Vicente, a presença da Magda, do Vinícius, a presença da Magda. Parceiros e gostaria muito de poder contar com vocês cada vez mais nessa nossa trajetória de fortalecimento da luta dos trabalhadores. Muito obrigado. Agradecer também aos nossos debatedores que estiveram aqui na primeira etapa do nosso debate e principalmente a vocês que acompanharam aqui no auditório da FPA, da Fundação Perseu Abramo e aos nossos internautas, às pessoas que acompanharam o debate, convido todos para aqueles que puderem estar no Sindicato dos Engenheiros, no ato que vamos fazer agora contra a ação que foi feita do blogueiro Eduardo Guimarães, que também será transmitido ao vivo pela Fundação Perseu Abramo. Um grande abraço, boa noite. Boa noite.